Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal de rotina, de dona de casa, de blogueira, de mãe. Gente, ontem eu não lavei o meu cabelo, porque depois da faxina que eu dei na casa ontem, eu arruinei da gripe, eu tô até meio rouca. Eu arruinei da gripe, na verdade, da rinite, né? E aí, gente, meu cabelo eu lavei. Olha a situação que tá esse cabelo. E tem uma coisa também, minha coloração não chegou, gente, que raiva. E tá falando que vai entregar hoje. Aí eu tô aqui esperando, né, pra ver se entrega minha coloração, porque eu quero pintar meu cabelo, que a cor tá muito feia. E, gente, eu vou dar uma ajeitadinha na casa aqui. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Eu dei faxina ontem, mas nem parece que eu dei faxina. Vou mostrar como que a casa tá pra vocês verem. Tá tudo suja. Aí hoje eu vou dar uma limpezinha de leve, lavar as vasilhas e vou pintar meu cabelo e hidratar meu cabelo aqui com vocês. Gente, já tá uma bagunça. E Sofia tá ali assistindo televisão. Vou mostrar pra vocês. Sofia tá ali assistindo televisão. Daqui a pouco eu vou arrumar o quarto dela aqui, que tá uma bagunça, gente. Vocês não têm noção. A cozinha também tem uma baguncinha, mas de leve. Eu vou estar ajeitando, lavando as vasilhas. Gente, eu nunca vi casa parece que você arruma e a casa não fica limpa.
Negas, esse aqui é o meu micro-ondas que eu falei com vocês. Ele é da Electrolux, mas eu comprei ele na Magazine Luiza, no aplicativo, né? Ele é assim por dentro. Ele é bem grande. Quando eu comprei eu achei que ia vir pequeno, sabe? Aí eu dei sorte. Ele é bem bonito, sabe, gente? Eu paguei R$500 dele no site da Magalu. Então, gente, depois de tudo que eu fiz aqui em casa, tá? Eu hidratei meu cabelo hoje. Já tinha 2 dias que eu não lavava o cabelo. Hidratei o cabelo e o resultado foi esse aqui, ó. Vou mostrar pra vocês os produtos que eu usei na minha lavagem de hoje. Ficou muito brilhoso, muito soltinho e bem hidratado, viu, gente? E esse kit que eu vou mostrar pra vocês, ele é maravilhoso, deixa o cabelo muito lindo. Eu ainda não pintei, como eu falei com vocês que eu iria pintar, porque minha bendita coloração não chegou. Aí vamos aguardar ela chegar. Creio que chega amanhã, tá? E então o resultado do meu cabelo foi esse. Gente, esse foi o kit que eu usei hoje no meu cabelo, tá? Shampoo, condicionador, máscara e tônico Rapunzel de crescimento. Ele promete muito crescimento no cabelo. Ele encorpa o cabelo e para a queda até 96%, tá? Eu tô usando o shampoo e o tônico e o condicionador em todas as lavagens. Agora a máscara eu tô usando uma vez na semana. Quem quiser adquirir esse kit aqui da Rapunzel, eu vou deixar o link com desconto aqui no destaque do vídeo. Também tem os combos para quem quiser só o shampoo e o tônico, ou quem quiser o shampoo, o tônico e o condicionador, tá bom? E eu usei o meu finalizador, que eu uso esse aqui da Hidratei, que é um leave-in que tem 11 benefícios. Além de proteger o cabelo de fonte de calor, ele também encorpa os fios. E o reparador de pontas foi o olhinho de mirra, que é um óleo cicatrizante de fios, que cicatriza fios machucados, tá bom? Ele recupera qualquer cabelo ressecado, gente. Ele é muito bom. Então, se você quiser adquirir também, tem o combo que vem esse protetor, o olhinho de mirra e mais o protetor 360, que protege 360 graus de temperatura. Então, tipo assim, é muito top. Aí, se você quiser adquirir o combo que vem os 3, eu vou deixar também aqui na descrição do vídeo, tá bom?